Bora participar do sorteio dessa Kitsune. Vai aí nos comentários e comenta assim: Kit, usando meu cupom na Flop Robux, vocês vão conseguir um desconto incrível. Você comprando pelo Roblox 800 Robux, você pagaria R$59. Já que na Flop Robux, a mesma quantidade utilizando o meu cupom de desconto sai apenas por R$34. É basicamente 50% mais barato do que no Roblox. E lembrando pra vocês que a Flop Robux também tem todas as gamepads do Blox Furious que sai muito mais em conta. Para acessar a loja Flop Robux, é só entrar no link que tá na descrição e aí um comentário fixado, o underline e o seu nick do Roblox, e você já vai estar participando do sorteio dessa Kitsune, beleza? Então já comenta aí certinho aí nos comentários, Kit, e na frente você pode colocar o seu nick do Roblox, ou simplesmente você pode colocar um espaço aqui, beleza rapaziada? Porque nesse vídeo de hoje vai ter sorteio dessa Kitsunezinha pra vocês, também vai ter todos os códigos do jogo atualizados. Olha só os maninhos aqui achando que eu peguei essa Kitsune, tá todo mundo aqui doido, mas na verdade eu não peguei, né rapaziada? Ó, vou armazenar, ó, e hoje a gente vai estar utilizando todos os códigos do jogo pra vocês. Então caso você queira utilizar os códigos do jogo, tá, assista o vídeo até o final pra você não perder nada. Então vamos que vamos, tá rapaziada, muita coisa hoje pra vocês, vai ter outros sorteios também, então simbora. E hoje vai ter todos os códigos do jogo atualizados, então já se prepara, vem comigo que a gente vai também fazer vários sorteios pra vocês. E também a gente vai estar indo buscar essa frutinha aqui que tá spawnada. Nosso jogo tá meio bugado, olha só como é que ficou meu personagem aqui, que é isso? É como se eu tivesse pulado, né, ó. Só travou aqui o personagem, meus amigos do céu. Vamos buscar essa frutinha aqui que tá pra essa direção, vamos ver o que, que a gente vai conseguir pegar hoje, tá? E tomara que a gente esteja com sorte. E rapaziada, já estamos chegando aqui, a frutinha vai estar na Ilha do Céu aqui, ó. Então vamos que vamos, tá? Buscar essa frutinha aí que pelo jeito vai estar aqui pra cima, tá? Ó, então já vamos estar subindo, posso ser que esteja aqui ou ali, né? Então vamos ver aí certinho. Simbora, ó, não vai estar aqui, vai estar mais aqui pra cima, ó. Então vamos subir mais um pouquinho. Eita, não vai estar lá pra baixo? Não, vai estar pra cá mesmo, ó. Ah, tá aqui, rapaziada, ó, tá pra cá nessa direção. Ah, então vai estar lá em cima, ó. Vai estar aqui em cima, ué. Cadê, rapaziada? Meu Deus do céu, tá por aqui, ó. Deixa eu descer aqui. Ah, tá pra cá. Não, tá pra cá. Agora eu tô todo bugado aqui. Cadê a fruta, doido? Será que tá lá pra baixo, rapaziada, e não vi? Ó, também não tá pra cá, não. Oxi. Rapaziada, olha só onde é que tava essa fruta, cara. Eu passei por aqui e não vi. Mas beleza, pegamos aqui, ó. Frutinha da Spring, tá? Frutinha da Mola. Beleza, vamos que vamos. Tamo aqui no Cia 3. Rapidinho, tá, rapaziada? Vou pegar essa fruta aqui pra gente fazer algum sorteiozinho pra vocês, beleza? Provavelmente essa fruta pode estar aqui na Grande Árvore ou nessas últimas ilhas. Vamos vir pra cá primeiro, porque respawna muita fruta aqui. E realmente demos sorte, né? A fruta realmente tá por aqui. Só que tá nessa direção de cá, ó. Então vamos que vamos aqui pra esse lado pra ver aí qual vai ser essa frutinha. Parece que tá lá naquela última ilhazinha e tá um pouco longe demais. A gente vai tá indo pra lá agora pra ver aí. Ah, pode ser que esteja aqui também, ó. Talvez esteja aqui, né? Mas é bem difícil, cara. Vamos ver, né, rapaz? Ah, vai tá aqui mesmo, ó. Vai tá aqui, só que tá lá pra trás, eu acho. Lá atrás daquela árvore lá. Ou não, né? Mas beleza, ó. Tamo bem pertinho já da fruta. Vamos ver aí qual vai ser essa frutinha. Ó, tá por aqui, ó, tá na árvore mesmo, como eu falei, tá vendo, ó? Ó, beleza, pegamos aqui mais uma frutinha da fumaça, né, um smoke. Vamos vir pra cá agora aqui, ó, tamo aqui no Cia 2. E essa fruta aqui vai estar perto do café, rapaziada, ó. Beleza, ó, já tamo aqui. Vamos ver aí qual vai ser essa frutinha. Sempre respawna a fruta aqui, ó, tem uma moita de capim aqui, ó, de capim não, né, de... uma moita aqui, cara, ó, vamos lá. A fruta sempre respawna a fruta aqui às vezes, ó, fruta do giro. Já peguemos, não demos sorte nenhuma hoje, estamos com muito azar, mas ok, né? Ó, estamos aqui também no Cia 1, né? Nossa última continha com notificador de fruta. E essa fruta tá localizada, vamos ver aqui certinho. Tá nessa direção, aí será que tá lá na fonte? Como tá bem perto, rapaziada, eu vou olhar perfeito, tá? Pra gente não, no caso, não ir pro lugar errado. Então, vamos nessa, vamos ver certinho. Vai estar ali num deserto mesmo, ó. Então vamos lá para o deserto, né? Beleza, já chegamos aqui onde tá a frutinha. Eita, frutinha ali, ó, da borracha, né, aqui, ó. Beleza, vamos ver se a gente consegue armazenar. Até a fruta tá bugada, ó, como vocês podem ver, ó. Porque essa fruta da borracha, se eu não me engano, ela fica pulando, tá, ó. E ela tá toda bugada, ó. A fruta da borracha normal não é desse jeito, cara.
E pronto, rapaziada, já estamos aqui na nossa continha totalmente noob para estar utilizando todos os códigos do jogo atualizados. Então vamos nessa, né? Vamos nessa que tem muito código para vocês. E o primeiro código é esse daqui, já utilizem, tá? Ó, Earn Underline Fruits, tá? Vai dar 20 minutinhos, XP Boost. Vamos para o próximo codiguinho, que é esse daqui, Big News. Um código de título, que vai estar dando um título para vocês no jogo. Para equipar, tem que estar no CIA 2, beleza? Lá tem um NPC que equipa títulos. Aqui nós temos o código FUD10, que dá um de belly, muito pouco, né? Mas é o que temos. Temos outro codiguinho aqui, tá? Que é FUD10 Underline V2. Outro código de belly, que dá 2 de belly. Próximo código para vocês é esse aqui, ó. Sub 2, um cliquezaro. Mais um código aí de reembolso de status. Mas não, né? O primeiro, na verdade, né? Então vamos pro próximo, que é esse daqui, ó. Sub 2, Game Robot Underline Reset 1. E é outro código de resetar status. Temos 2 pontos de reembolso de estatísticas. Próximo código para vocês é o Tantai Gaming. Um código de XP. 20 minutinhos, beleza? Vamos para o próximo, então. Já utilizei também aí esse código que é o Ashiori, certo? Mais um código de XP, mais 20 minutos. Próximo código, sub 2 da Glock. Mais outro código de XP Boost. Já vai utilizando, tá? Vamos para o próximo código aqui, ó, que é o sub 2 do Bemaster 1, 2 e 3. Mais um código de XP, vamos que vamos. Vamos para o próximo. Strawweight Mine, mais outro código de XP, tá? Mais 20 minutinhos. Já temos aí 2 horinhas de XP Boost. Próximo código, sub 2 oficial no BE. Mais um código XP Boost, mais 20 minutinhos. Próximo código para vocês é o Blux. Ah, o Blux não, o Tigrit Ace, tá? Tigrit Ace, mais um código de XP. O Blux, rapaziada, é esse aqui, tá? Ó, Blux, que é mais um código de XP, beleza? Ó, já temos 3 horas XP Boost. Próximo código para vocês é o Starcode Eu, tá? Esse código também de XP, dá 20 minutos também, certo? Próximo código aí, JCWK, mais um código de XP, já temos quase 4 horas, falta apenas 20 minutinhos. Então vamos pro próximo, Magic Boost, tá? Já utilizei esse código, mais 20 minutinhos, XP Boost. Já temos ali, como vocês podem ver, 4 horinhas. E vamos pro próximo, que é o N Underline Is Underline Pro. Mais um código, dá mais 20 minutinhos. Tem código ainda da meia hora de XP, então assiste até o final. Tem um sub2v999, que dá 20 minutinhos XP. Próximo código pra vocês é esse daqui, rapaziada, ó, que é o Kit Gaming, tá? Mais 20 minutinhos XP, já tem uns 5 horas de XP Boost. Próximo código pra vocês é isso aqui, rapaziada, ó, sub 2 Game Robot Underline XP1. Mais um código de XP que dá meia hora, como vocês podem ver, esse aí é brabo, hein? Vamos para o próximo código pra vocês aí, ó, também de XP, que é o sub 2 Capitã Maui, tá? Vai dar mais 20 minutinhos, já temos 5 horas e 47 minutos, não, já temos 5 horas e 50 minutos de XP. E pra finalizar, o mais um código aí de resetar, que é o Kit Underline Reset, vai dar dando mais um pontinho de reembolso de status, finalizando com 3, beleza? E vamos ver o ganhador dessa fruta da Leopardi do meu vídeo de ontem, e quem ganhou foi o maninho HBerry. E a gente já mandou um vídeo de amizade pra ele, é nóis, tamo junto, valeu, até a próxima e fui!